existem os grupos de risco para a Covid, tá bom? Então, dificilmente alguém abaixo de 50 anos tem problema com Covid, a não ser que ele for de um dos grupos de risco, tá? Sim. É, o Covid ele é perigoso acima de 50 anos ou se a pessoa tiver grupo de risco. Quais são os grupos? O primeiro é obesidade, depois pressão alta, depois diabetes, depois problemas respiratórios como a asma ou DPOC e em quinto, ser careca. Normalmente quem tem complicação da Covid, quem tem a síndrome pós-Covid, ele tem algum problema hormonal quando não é obesidade, quando não é diabetes, quando não é pressão, ele tem algum problema hormonal. As mulheres que têm problemas hormonais ou que tiveram síndrome de ovário policístico, mesmo que tenha sido na adolescência, ou as mulheres que tiveram problemas retirados de útero e ovário, a testosterona ela está implicada no processo da Covid. Ainda não está bem claro quais são os mecanismos ainda, mas já tem até tratamentos surgindo baseado, tem um protocolo que chama Androcov, que está sendo um dos mais usados hoje em dia, que está sendo baseado nesse quesito, né?